Juca Pessoa, capítulo 10. Já restabelecido, Juca resolvera ir embora. Levantara-se ainda escuro, pegara as tralhas e fora preparar o cavalo. Não sabia bem aonde ir, mas era impossível ficar. Não seria justo ser um estorvo àquele homem. Continuaria o seu caminho até que se chegasse a algum lugar. O cavalo andava a passos lentos, como se não quisesse partir. Juca também não queria ir embora. Havia se apegado àquele lugar, à vaquinha melada e ao rancho. Gostava de estar junto de Maciel, de vê-lo tirar o leite da vaca com suor lhe descendo pelo rosto moreno, caindo até o peito, sempre sem camisa. Eram apenas os dois. Maciel, enquanto Juca estivera doente, cuidara de tudo. Tirava o leite, fazia o café, preparava o almoço e ia para a bateria, encher os fornos de lenha, tirar o carvão, jogar a moinha para fora. À noite ainda arrumava as vasilhas e fazia o jantar. Com o tempo, Juca tomara conta da casa. Ainda não se via apto ao trabalho pesado. Talvez já fosse capaz de ordenhar a vaquinha, mas preferia que Maciel o fizesse. Preparava o café, o almoço, o jantar, lavava as vasilhas e as roupas e deixava tudo aciado para que o amigo descansasse em paz. Ainda assim, não era aquela a vida com a qual sonhara. Ao sair de casa, deixando a mãe junto à porta da cozinha, queria ganhar o mundo. Quem sabe virasse um jagunço, um pistoleiro, um ladrão de gado. Não queria passar toda a vida enfunado num rancho de pau a pique, lavando vasilhas e preparando a comida. O cavalo ia lento pela estrada quando o sol já aparecia sobre os montes. Um sabiá cantarolava numa mangabeira, enquanto um veado atravessava o trilho desesperado, num salto só, sumindo em seguida por entre as camas de gato. Juca deixava que o cavalo o levasse, segurava as rédeas apenas, com o pensamento preso ao pequeno rancho, onde Maciel ainda devia estar dormindo. E quantas foram as vezes em que Juca pusera-se a velar o sono do amigo. Era sempre madrugada, quando acordava e punha-se a observar o ronronar suave, os pulmões lentamente enchendo-se de ar para depois esvaziarem-se no manhoso assovio. Ele tentava se desviar, mas os olhos não obedeciam. Aquietava-se admirando o corpo másculo de Maciel, que dormia desembrulhado, vestindo sempre o mesmo short, sem camisa, com o cabelo emaranhado pela noite de sono. Envergonhado, rezava, penitenciava-se, jurava ir embora quando o dia raiasse, mas acabava ficando junto do amigo. Agora era diferente. Andava sem olhar para trás, sem pensar em voltar, certo de que já não lhe cabia mais ali. Talvez chegasse logo a alguma cidade. Talvez houvesse algum vilarejo ou mesmo uma fazenda onde pudesse se assentar, criar algumas galinhas, porcos e plantar uma pequena roça. Não queria muito para a sua vida. Afinal, quando não se tem coisa alguma, uma migalha é o mesmo que 1 milhão. E nessa toada andara durante todo o dia, sempre na mesma direção, sem que qualquer pessoa se avistasse. Não havia sinal de água ou de bicho. Não fazia ideia de onde estava, apenas seguia, à espera de que se chegasse a algum pouso onde lhe recebessem. A fome fazia-o estontear e às vezes ele parava debaixo de alguma mangabeira para se saciar. O sol escaldante fazia-o desidratar rapidamente. Não achava água e os frutos que encontrava eram mínimos. As mangabeiras serviam mais de sombra que de fonte de alimento, pois tinham apenas umas poucas mangabas verdes que faziam aumentar a sua agonia. Juca sentia-se fraco. Talvez devesse ter ficado no rancho de Maciel esperando por uma melhora aparente. Precipitara-se ao sair desembestado, mas não podia mais voltar. Ademais, o que dizer ao amigo? Melhor continuar a caminhar. E enquanto o cavalo trotava preguiçoso, já cansado daquela labuta, Juca lembrava-se de fatos passados. Recordava os tempos de criança quando corria pelo sertão da Bahia com o pai, caçando passarinhos para o almoço, quando tomavam banho no riacho que só enchia em épocas de chuva e secava quase o ano todo, quando a seca castigava o povo. E batia uma terrível saudade do velho, que morrera preso a uma velha cama, sem saber do que se passava fora da casa, sem ver os outros filhos que fugiram da seca e nunca mais retornaram. Juca mal conhecera os irmãos. Era o caçula da família, e como de costume, todos os que ficavam de maior iam sumindo para a cidade, sempre prometendo voltar para buscar o restante da família.
O último havia sido Juvenal, quando Juca ainda era pequeno. Saíra numa manhã triste, apesar do sol forte que lhe queimava a fronte. O irmão era um rapaz magro, de pele escura e olhar distante. Era lerdo para coisas da roça e não tinha tino para a vida. Talvez já nem mais existisse, assim como não havia mais o pai e cria no seu íntimo, já nem a mãe não mais havia. Sentia-se cansado e a dor que sentia diante das lembranças fazia-o quase desanimar. Pegava-se pensando em Maciel, mas logo desviava o pensamento para outro ponto. Preferia sofrer com as recordações de casa a padecer com a saudade do amigo. O sol já se punha quando avistara uma casinha. Estava sobre um pequeno monte ao avistá-la, e calculando muito mal, devia andar mais meia légua até que pudesse repousar. Açoitara o cavalo e deixara todas as lembranças para trás. Elismar Santos.